Olá, minha gente, eu sou Geraldinho Lins. Olha, pedindo para a gente contar uma historinha de São João, uma historinha que aconteceu no São João, né? Aconteceram já muitas, muitas histórias. São 30 anos de carreira. Mas tem uma que realmente a banda ri de mim até hoje, a minha equipe. Acabou o show. Quando acaba o show, a gente dá aquele pulo no palco, né? Aquele pulo maravilhoso para acabar junto com a banda. Nessa hora que eu dei o pulo, que eu caí, o meu pé entrou no palco. Pois é, furei o palco, a madeira do palco. Fiquei com um pé dentro e outro fora, com a praça lotada na minha frente. Aconteceu, foi engraçado demais e até hoje a gente se diverte com isso. Ainda bem que foi a última música, acabou o show e a gente foi para casa. Com saúde. Valeu, cheiro para vocês.